chegamos ao 20º pensamento do isolamento. Que bom, estamos no Sermão do Monte, capítulo 5 de Mateus. O nosso episódio de hoje é sobre a luz. Viva Thomas Edison, o inventor da lâmpada. Naquela época, falar sobre luz era uma coisa essencial. Pense que não havia energia elétrica, a gente não tinha LED, não tinha tomada, tochas, candeeiros, né? As lâmpadas eram abastecidas com azeite, com pavio. O mundo era escuro, a noite era escura, as estradas eram escuras, as ruas eram escuras. O exemplo bíblico sobre luz e trevas é um exemplo que dava bastante, era bastante pedagógico para a separação, de dois ambientes completamente distintos e o que era desejável e o que era indesejável. Escuridão não, luz. E por isso Mateus capítulo 5, agora a partir do verso 14, Jesus prossegue o seu discurso dizendo: Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder a cidade edificada sobre um monte. Não dá para esconder, ela está lá em cima. Nem se acende uma candeia para colocá-la debaixo do alqueire, mas no velador, e alumia todos que se encontram na casa. Assim, desse jeito, brilhe também a vossa luz diante dos homens. O que significa isso? Para que vejam as vossas boas obras. E glorifiquem ao vosso Pai que está nos céus. Que legal! Jesus disse que ele era a luz do mundo e quando veio iluminou todo o homem. E ele veio e trouxe luz nas trevas de todo mundo que naquela época não enxergava nada. Como cada um de nós, antes de conhecermos a Jesus, enxergávamos parcialmente. Tínhamos uma vaga ideia sobre os sentimentos, sobre a verdade, sobre a justiça, sobre o amor, sobre compreensão, sobre sabedoria, sobre tanta coisa, sobre a compaixão, sobre a generosidade, sobre a verdadeira vida. Mas quando chegou a luz, a gente percebeu quão escura era a nossa vida. Quando Jesus chegou e brilhou, a gente disse: Meu Deus, eu era cego. Essa que é a verdade, agora é que eu estou vendo mesmo. E aí ele diz para a gente: agora eu vou, mas vocês vão ser a luz desse mundo. Vocês vão ser o sal, não porque vocês vão aparecer, mas porque o sabor vai ser o fato de vocês estarem no meio de todo mundo. A vida de vocês aí no meio vai dar sabor e vocês vão ser a luz. Eu não sei se quando já aconteceu isso com você, quando acaba a energia na sua casa, você procura uma lanterna, né? E quando você acha a lanterna, você fica, ai que legal, você fica olhando para a lanterna, né? Não, você não fica olhando para a lanterna, você procura rápido uma pilha para ligar a lanterna. E nem fica virando a lanterna nos seus olhos dizendo: "Olha que luz, que coisa incrível", até você ficar cego. Não. O importante da luz é que você não olha para a luz e nem para a lanterna. Você olha para o que ela ilumina. Ei! A aulinha das crianças. Tem muita gente que quer virar os holofotes para si. Ele quer ser um holofote? Não, não. Ele quer ter os holofotes para cima de si. Nossa, isso é demais. Eu quero saber quantos mais seguidores eu posso ter. Quantos mais eu consigo comprar. Quantos eu consigo, com a minha estratégia digital, acumular. Para que eu consiga ter gente que me siga e olhe para mim. Mais uma vez eu digo, isso tem um valor social tremendo. Isso tem um valor econômico gigantesco. Isso tem um valor religioso que nem se imagina. Isso tem um valor político imensurável. Mas voltemos à Bíblia, porque é dela que parte a nossa essência de vida, Cristo. Vocês são a luz. Mas ele disse o que era essa luz. Não é que vocês têm um brilho e vocês são como vagalumes que não se apagam nunca andando pela terra. A nossa luz são as nossas obras.
Assim brilhe a vossa luz e vejam as vossas boas obras e glorifiquem o Pai que está nos céus. É a nossa atitude, é o jeito que a gente vive. Não é o quanto de Cristo a gente prega, é o quanto a gente vive. Os homens precisam ver nossas atitudes, nossa generosidade, nosso toque, nosso abraço, nosso amor, nossa justiça, nossa compaixão. O quanto a gente compartilha, como a gente parte o pão, sentando com pecadores e publicanos. Eles não podem! Olha, eu vou ser perseguido por causa da justiça, mas essa é a justiça de Deus. Pode vir todo mundo e senta aí, ó. Aliás, ele mandou convidar e ninguém veio para as bodas do Cordeiro. Sai pela rua e cata louco, cata todo mundo. Mas tem prostituta, tem maluco, tem gay, tem bandido, tem tudo. Tem bonzinho, tem engravatado. No fim das contas, só não tem nesse mundo gente perfeita. Todos nós somos pecadores. Políticos, engenheiros, médicos, professores, pastores. Homens comuns, mulheres comuns, artistas, dançarinos, bailarinos, pintores, somos todos pecadores, sentados na mesa dele, que disse: Eu estou aqui com vocês, todo mundo junto. O mundo precisa de ver nossas boas obras, e quando verem as nossas boas obras, glorificarem a Deus e dizerem: Obrigado, Deus, o Senhor é muito bom, porque o teu reino chegou aqui. Teu reino chegou nessa galera e eu os conheci. Conheci o teu reino, conheci a tua justiça. Brilhe a vossa luz diante dos homens. Até a próxima semana. Valeu.